Amigos, bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam muito bem-vindos a mais um episódio aqui do Up to Date, nosso encontro semanal para tratar dos principais tópicos, das principais notícias do mundo dos negócios, do marketing, da tecnologia e da inovação. O Meu nome é Bruno Garcia, eu sou professor e profissional na área de marketing e business, sou host aqui do canal Talk2Biz e tenho mais uma vez ao meu lado aqui para dividir essa bancada comigo, nosso querido amigo Lucas Xavier, profissional de TI, que vem sempre aqui nos engrandecer com o seu conhecimento. Lucas, seja muito bem-vindo. Obrigado, Bruno. Bom dia, boa tarde, boa noite a todo mundo que está ouvindo e vendo a gente. Muito obrigado novamente por nos emprestar o seu tempo aqui. Hoje a gente tem muitas atualizações muitas notícias espetaculares, muitas notícias boas, então você que de repente vai para o trabalho de manhã, tá tomando seu café e não sabe qual o assunto, você vai puxar com o seu chefe, você aqui tem possibilidades interessantes aqui de, de, de assuntos que podem engrandecer e enriquecer ali a, a sua conversa é ali é, no trabalho, é isso, é, é, é aquele momento de pegar os principais tópicos, né, Lucas? E da galera se atualizar de fato com as notícias que tiveram maior impacto ao longo da semana. Lucas, realmente essa semana temos muita coisa para tratar aqui no programa e acho que a gente continua um pouco seguindo a linha da semana passada, que era a linha da regulamentação, né, meu amigo Lucas? Por quê? Tem TikTok, tem site de conteúdo adulto aí, processando a União Europeia, tem bastante coisa interessante. Eu acho, Lucas, que um primeiro ponto, não tem como a gente não dar essa atualização, até porque nós prometemos, né, no final do, do último programa, nós prometemos que traríamos essa atualização. Porque tem Ah, não, pera aí, aí, Lucas, para tudo, Lucas, para tudo, pera aí, o nosso banner de notícias que eu esqueci de colocar aqui para rodar, sem ele não somos nada, então tá aí, ó. Nosso banner de notícias rodando. E agora sim, agora sim a gente começa. Mas aí tem isso aqui, ó, Lucas, que a gente prometeu, né, de dar a atualização e fazer esse acompanhamento. TikTok banido dos Estados Unidos. Futuro da rede social é incerto. Tem um projeto que quer forçar o aplicativo a se desvencilhar da ByteDance, que é a holding chinesa que o controla. Ele já foi aprovado numa primeira instância entre os deputados, inclusive com uma adesão, oh Lucas, massiva ali entre democratas e republicanos. Agora. A votação vai para o Senado e isso, obviamente, divide opiniões. O que, que eles alegam? O projeto prevê regras para lidar com empresas controladas, entre aspas, por adversários estrangeiros. E aí, por óbvio, a China se enquadra ali entre esses países adversários. Se bem sucedido esse projeto, exigiria que a ByteDance vendesse o TikTok em até seis meses ou. Ele enfrentaria a empresa enfrentaria uma proibição nas lojas de aplicativos e plataformas de hospedagem web dentro dos Estados Unidos ou seja o aplicativo sairia da loja da App Store e da Google Play Store a grande questão meu amigo Lucas é existe uma ameaça legítima é apenas um espetáculo político é uma guerra comercial é protecionismo disfarçado de esforço Patriótico, e aí, minha gente é claro que se trata de uma guerra comercial e, na verdade, uma guerra específica contra o TikTok. E eu vou trazer alguns argumentos aqui para reforçar esse, essa minha perspectiva. Também não entendo isso como uma regulação, tal tá, Lucas, uma regulamentação no sentido estrito do termo, porque se fosse teria que ser aplicada a outras empresas do setor ou, no mínimo, a outras empresas chinesas. Se a ameaça é a China, então teriam que outras empresas aí, que a gente já citou, inclusive, teriam que entrar nessa nessa seara aí. Por que só o TikTok? Por que não a Tencent também, que é dona de algumas das maiores franquias de games mobile do mundo, como o próprio League of Legends, quando a Tencent a, a, a adquiriu a Riot? A Tencent tem participação também na Epic. A Tencent tem participação no Yahoo Notícias. É, na verdade, é difícil saber onde a Tencent não tem participação, né, Lucas? Dentro do território norte-americano. E o Temu? A Temu, que nós falamos aqui na semana passada, foram 2 bilhões de dólares investidos só na meta. E a gente conversou aqui que, a partir da, da matéria do Wall Street Journal, esse valor pode ser bem maior do que a Temu investiu em publicidade. Em território norte-americano, e aí não é ameaça, né? Aí, por essa perspectiva, não é ameaça. Então, com esses camaradas, tá tudo bem. E aí tem, tem outros pontos também. E a indústria automotiva chinesa, o Lucas. Tem reportagem aqui mostrando a preocupação norte-americana com a indústria automotiva chinesa. Claro, os caras estão crescendo aí, a gente tem falado constantemente, inclusive, sobre isso. Até brinquei outro dia que virou um programa automotivo, né? Virou um canal automotivo. E aí com os carros, eles também vão alegar a segurança nacional? Os carros da BYD, por exemplo, vão espionar a América para o governo chinês? Porque o que não falta nesses carros hoje em dia são sensores, né? Ou eles vão abrir o jogo e admitir que é puro protecionismo. Então tem, tem algumas coisas que me parece ali que ficam no limite no limite ali do espetáculo político. Se há uma preocupação com a segurança e uma possível influência, por exemplo, nas eleições, como alguns estão dizendo, então a gente teria, quer dizer, a gente não, né? eles teriam que regular também Meta, Google. Vamos lembrar que em 2016, comprovadamente, houve influência nas eleições norte-americanas, por exemplo, por, por grupos russos, e tudo aconteceu no Facebook, ou seja, no quintal ali do Tio Sam. E aí. Tivemos alguma regulamentação junto ao Facebook ou qualquer outra plataforma similar? Algo de fato contundente? Não, né, no meu entender. Muito se falou, mas regulamentação mesmo até agora não teve. Portanto, não se trata de fato de uma tentativa de regular o setor. No meu entender é um ataque direto ao TikTok. Por quê? Porque o TikTok virou um alvo bacana de se bater, Lucas. De alguma maneira o cálculo político que esses camaradas estão fazendo, é que assim ó, vale a pena bater no TikTok para ganhar voto aí dos patriotas, do, dos teóricos da conspiração e por aí vai. Por isso, no meu entender, esse circo político tem total relação com é, isso, isso tem Total relação com tudo que a gente discutiu aqui na semana passada sobre regulação mas na verdade é muito mais um espetáculo ali para para posicionar políticos, para posicionar congressistas, talvez num cálculo ali de tentar ganhar mais votos de um lado ou de outro. Você vejo que nisso democratas e republicanos não não tem, não tem é, divergência, né? O, a, a votação foi, foi maciça ali para banimento do TikTok. E da mesma forma que acontece em outros países também, política é política, né? Acontece aqui também. E todos nós sabemos que o medo é uma das coisas que mais vende, entre aspas, quando falamos de política. Uh, o presidente Biden, Joe Biden, por exemplo, disse que se o projeto passar pelo Senado, ele não vai vetar, ele vai assinar e dar sequência. Mas saiu uma matéria aqui, ô Lucas, essa semana do The New York Times, mostrando o quanto a campanha do próprio Biden... Tem se baseado no TikTok para se alavancar entre os públicos mais jovens. Aliás, foi só do Biden. Apareceram aí reportagens de outros congressistas que fizeram fama e ganharam eleição graças à campanha do TikTok. E agora os caras estão votando a favor do banimento. O Trump, na sua época, também tentou proibir o aplicativo. Agora, ele próprio está criticando o projeto, afirmando que se restringir o TikTok, isso vai beneficiar. É, de mais outras plataformas como o Facebook. Esse vai me perguntar assim: ah, Bruno, mas tem a questão da segurança nacional. E, de fato, Estados Unidos e China são adversários, grandes adversários comerciais, e, de certa maneira, no campo das ideias. Mas, nesse caso, acho que mais <laughs> para que eles façam festa no palanque para suas torcidas, né, do que, de fato, uma disputa real. Portanto, tanto de um lado quanto de outro, eles precisam fazer esses acenos, jogar com a torcida, mas, na prática, essas duas grandes economias estão bastante entrelaçadas, o Lucas, querendo ou não. E aí, um questionamento que eu faço, uma provocação que eu faço aqui, será que a América vai voltar a produzir seus bens de forma doméstica? Que era o lema lá do Make America Great Again, mas tem o custo dos trabalhadores, né? Tem regulamentação, tem tudo que, por óbvio, existe uma economia mais desenvolvida que vai fazer com que seja mais caro produzir por lá. E aí, nesse caso, também não tem ameaça, fica tudo sendo produzido na China. E aí não são mais adversários. Né? Então, se a gente esquecer todo o storytelling ideológico que é produzido por lá para lidar com o Homer Simpson, vamos tratar na, da coisa na prática, que é muito mais uma disputa econômica a gente pode até ser meio cínico aqui né Lucas qual guerra não envolve no seu início ali uma disputa econômica né então de fato eles têm ali uma questão de segurança mas no meu entender é eu acho que não é isso que está em jogo e aí tem uma última questão que aí eu acho que seria muito mais justa seria mais, muito mais justo ô Lucas tratar isso como uma regulamentação de empresas de mídia que existe lá existe inclusive aqui no Brasil também se você tem uma restrição à participação de sócios e de capital estrangeiro no que diz respeito a empresas de mídia, o controle majoritário tem que estar em pessoas naturais daquele país. Esse é o tipo de restrição que existe aqui no Brasil também. Então, se eu tenho uma empresa de mídia, isso não pode estar 100% ou mais que 50% na mão de acionistas estrangeiros. Por que, que existe uh, isso? Né, porque entende-se o potencial da indústria de mídia de fazer propaganda, agir contra interesses nacionais e por aí vai. Só que aí tem, tem uma outra questão: por que, que não se pensa nisso? Ah, seria muito mais justo. Não, vamos entender isso aqui como empresas de mídia, e aí tem que obedecer a, a, essa, a essa restrição. Mas abriria, é óbvio, né, Lucas, um precedente gigantesco nenhuma big tech que é isso, porque se as plataformas digitais forem encaradas como empresas de mídia, como eu acredito que são, elas passam a ter automaticamente uma responsabilidade muito maior sobre tudo que é publicado. E com isso cai por terra todo aquele papo que eles usam como escudo ali, ligado à liberdade de expressão e teorias disso ou daquilo, porque né? Sabe por que, que não tem os malucos falando na TV fechada ou nos canais convencionais? Porque ali, é, da mesma forma, as barbaridades, da mesma forma que a gente vê em redes sociais, porque ali, na hora de chegar o, a, a ação judicial, ninguém tem dúvida sobre o endereço, né? para onde aquilo vai. Agora, quando vai para uma plataforma digital, isso fica nebuloso. E óbvio que se faz muito dinheiro com publicidade no digital. Então, se eu Tratar essas plataformas como de fato empresas de mídia, elas teriam que ter custos ali com, com, com compliance que hoje elas não precisam ter. E aí, óbvio, né? ninguém quer tratar. Porque se eu entender, ah, o TikTok é uma empresa de mídia. Pô, mas então o Facebook, o YouTube, enfim, todas as outras também não são empresas de mídia? <laughs> e aí, meu filho, o, o, o Lucas, fica realmente olha. É, eu, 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 aquela história, eu não sou empresa de mídia, eu só forneço a estrutura. O Lucas e o Bruno que estão publicando lá, ó, eu só forneço a estrutura, eu não tenho responsabilidade de certo, mas a partir do momento que eu tenho uma influência midiática e vivo de publicidade e forneço a estrutura, se o Bruno e o Lucas aqui estão atacando A, B ou C, qual a responsabilidade que recai também sobre elas? E será que eles podem dizer isso? Não, não tem nada a ver com isso, eu só trabalho aqui? Aquela velha história. Portanto, para terminar, que eu já falei para caramba, Lucas, claro que para as Big Techs essa perspectiva é ótima, eles não serem encarados como empresa de mídia. E que fique claro, não estou aqui defendendo o TikTok, não gosto do TikTok enquanto formato. Acho deplorável, Lucas, que o ser humano tenha caminhado para preferir consumir conteúdo dessa maneira que acontece no TikTok. E eu tenho TikTok, porque inclusive eu posto trechinhos aqui do nosso programa, eu posto por lá também. Então eu tenho uma mínima presença ali, mas eu tento rolar o feed ali e não consigo é, entender ainda muito bem a dinâmica. Mas é claro, né, Lucas? Eu estou com 43 anos, eu já deixei de ser o público-alvo dessas plataformas já tem um tempinho. Lucas Xavier, já tem gente até se antecipando que vai comprar o TikTok, o ex-CEO da Activision, o ex-secretário do Tesouro norte-americano, todo mundo querendo comprar o TikTok, talvez isso até como uma segunda notícia que depois a gente vai trazer aqui, do senhor Elon Musk, já que ele está que querendo investir em vídeos, né, Lucas? Vamos fazer o seguinte, ô Lucas, vamos, vamos abrir eu e você um Kickstarter para a gente ver se a gente consegue angariar fundos para nós comprarmos o TikTok. Pelo menos a versão americana do TikTok, Lucas. Eu acho, que, é, eu acho que poderia fazer bastante sentido aqui, mas na nossa crescente aqui e bem contrariando aqui as, a, o formato do TikTok, porque a gente faz vídeos mais longos e lá é, são vídeos mais curtos. Mas assim, eu acredito que isso esse levantamento de informações, esse debate de informações tem, tem muito interesse ali, principalmente na, nas questões das eleições presidenciais. Então um levanta um levanta é, um barulho daqui, outro levanta o barulho dali e isso hoje é rastreável. É, então a gente consegue, olha quando, quando eu levanto essa bandeira aqui a gente é isso, é aquilo. Eu de repente eu consigo, em alguns lugares dos, est dos Estados Unidos, ter mais engajamento. Às vezes o cara acredita mais em mim, às vezes faz mais sentido para ele que, a que acredita em, um, em economia em formato X. Às vezes, quando eu não falo isso, as pessoas reagem de outro jeito. Então, isso aumenta de repente a, a, a confiança e a possibilidade de voto em mim. Eu, eu acho que, que isso também tem um viés nesse sentido. É, não atu... é, as eleições vão ser agora em 2024, então é, se não me engano vai ser em novembro de 2024. Então, é, eles estão fazendo barulho, como aqui também é, acontece muito, e aqui é aí muitas vezes o barulho é, é a, na possibilidade de proposta, de arrumar rua, arrumar aquilo e isso. Ali não, é mais uma proposta econômica, uma, uma proposta que visa, que, que tem ali os seus vieses, então assim, é, tem tudo, tem todo esse formato e tem todo esse contexto também que acontece. Sim. sim Eu sim. acredito que não deve, que não. Isso não deve andar. Andar muito ali é, chegando próximo, ou, ou mesmo depois ali do, do das eleições, porque assim é o valor como um todo é, de repente ali do, do, do TikTok com, que ele entrega ali para os seus clientes, para os seus usuários finais, talvez sejam maiores do que esse esse viés por exemplo, que eles estão trazendo totalmente é, voltado ali para um, um benefício é, específico. E o valor que, que esse posicionamento entrega ainda assim é melhor do que o valor que, que, que o TikTok traz para toda a economia ali para manter essa economia girando ali e muito também porque TikTok é, trouxe uma nova uma, um novo tipo de economia ali também. Então, com, com trabalhos mais curtos. Então, tem essa questão com, com vídeos mais curtos. E hoje, a maioria das pessoas e o público tem crescido, assim, poderosamente é, das pessoas que gostam de vídeos curtos. É, eu, recentemente, eu vi um, um, uma pesquisa do... Esqueci o nome, mas é um, mas é uma, é um centro de pesquisa e desenvolvimento brasileiro, que, que uma das partes que, pontu, que foi pontuada é que o, é, pessoas que curtem vídeos até 15 segundos, esse índice. É, cresceu bastante e ele aumentou a janela então por exemplo não é não é eu não lembro exatamente o, o número mas não era é, por exemplo de de, do, de 21 anos até até 26 anos é por exemplo de 21 anos até 37 anos é alguma coisa nesse sentido a janela aumentou e o público aumentou também é, é, é assim por público por, por um público que desejava ter vídeos mais curtos, no final das contas. Então, é, eu imagino que isso não deve. No final, se acontecer, vamos lá, se acontecer, eu acho que deve ser com, com algum, algum, alguns parênteses ali bem grandes, é, algumas coisas que favoreçam, ainda assim, a economia, a economia girar e, e perder um, um, um player. Desse tamanho nos Estados Unidos, eu imagino que tem ali os seus pé, o, o, um pé atrás, alguma coisa assim, para um grupo, mas mesmo assim eu acho que ainda o valor de ter esse, esse cara dentro dos Estados Unidos rodando na maior economia do mundo faz todo sentido, até mesmo para a questão de, de olha. Poder, a gente tem um poder aqui, a gente tem as maiores economias, as maiores empresas, os maiores players é, funcionando e rodando aqui dentro da, da nossa terra. Também tem esse ponto de vista aqui que, que eu imagino que pode ser o mais próximo de uma solução. É, Lucas, e você é você tocou num ponto muito importante. Se eu não me engano, são quase 170 milhões de usuários só nos Estados Unidos, inclusive, né? O TikTok, a gente já tinha falado sobre isso semana passada, mais uma vez eles pediram lá que seus usuários entrassem em contato com seus representantes no Congresso, e aí o pessoal estava comentando que o TikTok conseguiu uma façanha que é forçar a garotada a ligar para os seus senadores. Quer dizer, então, de, de, de fato. Se, se pegar por esse exemplo, o, o TikTok é uma potência política, né? Porque você tirar essa juventude da inércia, fazer ele ligar, essa juventude ligar para um senador, Lucas, para cobrar alguma coisa, uhum. é, realmente, assim, nossa, eles. Então, por essa perspectiva, é uma ameaça política verdadeira. Né? Uhum. O jovem para pegar, não, não vou ligar, vou ligar, ligar para senador. Olha que a galera, lá, a garotada tá ligando. É, mas é, são 170 milhões de usuários, muitas pequenas e médias empresas que têm seu fluxo ali, graças ao TikTok. E a gente até noticiou também algumas semanas atrás o quanto o TikTok estava crescendo no e-commerce. Lembra que a gente falou disso aqui? Que o faturamento também bilionário com aquele modelo de venda ali de uma espécie de live e-commerce. Que o TikTok vem investindo também em território norte-americano, portanto, é, é um impacto econômico grande. Tem muita gente dizendo também que não deve passar isso pelo Senado. Se passar, como você disse, vai passar com alterações, vai passar com ajustes, não vai ser tudo isso. Mas. É... Me parece, eu não estou dizendo que não existe a questão da segurança nacional, tá? O pessoal também não vinha. Ah, Bruno, claro que existe. o Os Estados Unidos é um país que está sempre de prontidão ali para ser atacado por várias frentes diferentes. Então, é claro que existe essa, essa preocupação. Agora, o que, o que é desproporcional, Lucas, é a preocupação só com o TikTok. De alguma maneira, o TikTok virou um alvo preferencial ali, e enquanto outros. Com outros, ah, faz negócio lá, com... e, e quem não deve estar tá gostando nada disso é o, é o Tim Cook, né? Porque depois a retaliação veio o quê? Proibição em cima de venda de iPhone, <laughs> como a gente já viu, Sim, né? É. Então assim é, o, o, ninguém está negando a questão da segurança nacional. Agora, por que só o, o TikTok? Né? E, é, enfim, mas, Lucas, vamos continuar acompanhando, Lucas. A novela ainda não se encerrou. Vamos ver nas próximas semanas o que, que teremos de novidade. Se Lucas Xavier, se a rede, a famosa rede das dancinhas, vai se perpetuar em solo norte-americano. E, e tem uma coisa, o pessoal fala assim: ah, o camarada que tem uma, uma conta lá e tem muitos seguidores, ele migra para shorts, migra pro, pro Instagram ou pro. Não é a mesma coisa, né? Nessa migração, o camarada perde boa parte da sua base. Então, não dá para chegar ligar e falar assim: ah, não, não, eu tenho 200 mil pessoas, sei lá, aqui no TikTok e vou para o Instagram e. Não, não. Ele vai recuperar uma parte, mas boa parte do trabalho ali acumulado é perdido. O camarada vai ter que recomeçar. E não garante que ele vai ter o mesmo espaço, já que nessas outras redes já tem outros camaradas possivelmente fazendo coisas semelhantes que já estão bem é, consolidados. Então não é um negócio simples, não, não tira, né? É negócio assim, o camarada de... lá atrás, né, Lucas? Tinha comunidade no Orkut, aí migra tudo pro Facebook. Não, não. Ele consegue até migrar alguma coisa, porque ele já tinha nome, já tinha reputação, mas não necessariamente vinha todo mundo. Tem uma parte dessa conta aí que volta pro zero e o camarada tem que recomeçar. Então é um impacto, sim. É um impacto econômico, como você disse, um impacto bem grande. Eu fiz um, um, uns cálculos num review que eu gravei no ano passado, quando teve essa polêmica a primeira vez, eu gravei sobre isso, estão lá. Vou deixar o link aqui na descrição do episódio, Lucas, para a galera poder acompanhar. E lá tinha alguns números de quanto o TikTok, qual era o impacto econômico do TikTok, caso ele fosse uh, sai do ar. Uh, meu irmão, a partir de segunda-feira o TikTok saiu do ar. Qual o impacto econômico disso? Tinham lá algumas, alguns números e alguns cálculos que eu fiz. Fica aí o link na descrição. E como de costume, minha gente, eu sempre gosto de enfatizar isso. Tudo que a gente fala aqui tem os links das reportagens originais na descrição do episódio. Para o pessoal não pensar, né, Lucas? Ah, o Bruno Lucas estão tirando isso da onde? Não, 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 não. Meu amigo, tudo embasado e de veículos renomados. Então, assim, tem, tem todo o conteúdo ali para quem quiser. Conferir e acessar esse material. Lucas Xavier. Já que estamos falando de, de vídeos, né? Da plataforma de vídeos, eu acho que a gente tem que citar isso aqui, né? Elon Musk promete uma rede de vídeos. Eu fiz uma chamada aí. Mais irônica, né? Elon Musk, em mais uma atrapalhada promessa agora para uma rede de vídeos. Que eu achei também todo esse anúncio, o Lucas que ele fez, bem esquisito para dizer a verdade. E, e como ele tem essa coisa de de repente chamar a atenção da mídia, fazer um negócio meio rocambolesco ali, chamar a atenção para depois mostrar o que que é? Vamos lá. Vamos, vamos falar aqui. Então vamos lá. O dono do ex-antigo Twitter, Elon Musk, está reforçando a aposta no mercado de plataformas digitais. O bilionário está para lançar uma plataforma de vídeos semelhante ao YouTube, do Google. O aplicativo será embarcado em TVs inteligentes das marcas como Samsung. E aqui, na matéria que saiu no Adrenaline na Exame, eles citam também TVs da Amazon. Mas acho que eles estão querendo dizer o, aquele donglezinho da Amazon, Fire TV, né? e não TV, que eu acho que a TV não. não a Amazon não fabrica TV. É, a informação foi revelada pela Fortune, que prevê a divulgação do app para a próxima semana, ou seja, a partir da próxima segunda. Segundo uma fonte do veículo, a plataforma é idêntica à do concorrente. Além do YouTube, o empresário também quer competir com a Twitch, que é da Amazon, inclusive famosa pelas transmissões ao vivo, o app Signal de mensagens criptografadas e o Reddit, o conhecido fórum de mídia social. Segundo o texto aqui do Adrenaline, X deve copiar o YouTube para enfrentar perda de usuários e anunciantes. Eu achei interessante aqui essa chamada que o Adrenaline fez. Tem o um link aqui também para a matéria original da revista Fortune. E aí, meu amigo Lucas, eu acho que sim. O... o ex, hoje, o antigo Twitter, realmente enfrenta uma questão, perde usuários, já vinha perdendo anunciantes por conta dos inúmeros, é... as inúmeras polêmicas lá que o senhor Elon Musk criou. E aí eu acho que tem uma coisa, né, Lucas? O Elon Musk não consegue fazer nada de muito diferente em mercados onde já existe competição. Eu acho que ele é o cara realmente das ideias mega inovadoras desse jeitão de anunciar, mas ele precisa estar em mercados onde não tem praticamente ninguém, onde a coisa está começando. Foi assim com a Tesla. Agora, quando o mercado está de fato entrando no amadurecimento, na fase de competição aguda, a Tesla de vez em quando já dá umas patinadas. Aí ele vai para a área de foguetes, vai para Neuralink, quer dizer, ele vai para coisas onde a coisa, assim, é, ainda é tá no estágio embrionário. de verdade, ô Lucas, que condição? Que condição ele tem de brigar com o YouTube e com a Twitch? Ou vai virar uma rede de nicho, gosto outras menores que tem lá também, a tal da Brio, coisa e tal, mas são são irrelevantes, podem ter uma relevância talvez regionalizada, mas a nível de plataformas digitais mesmo, são plataformas, por exemplo, que ficariam de fora do Digital Service Act lá da Europa, que a gente vai discutir daqui a pouco, porque não se qualificam nem pelo volume de usuários ativos. Então, eu não sei se é mais um factoid do nosso amigo, porque ele tem essa coisa né, de estar sempre na mídia trazendo uma novidade, mas é, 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 fato é que ele conseguiu pegar o Twitter e piorar a situação do Twitter a situação do Twitter não era boa e ele não conseguiu melhorar a situação do Twitter no meu entender porque ele está num cenário ali já saturado com muita competição e aí as, as ideias mirabolantes que ele tem que às vezes funcionam muito mais como estratégia de relações públicas para ele chamar a atenção na mídia num cenário que tem competição real ali na prática isso não dá em nada né é só mídia que gera mas não consegue mudar em nada a realidade dos negócios. Agora, ele é um camarada que poderia, né, caso essa questão da, do TikTok, o Lucas, fosse adiante, se tem alguém que tem dinheiro para ir lá e comprar, né, a, vamos dizer assim, a, a operação americana do, do TikTok, poderia ser ele. Mas também tem muita concorrência. O TikTok está na frente ali nos vídeos curtos, mas ele tem os shorts do YouTube que cresceu absurdamente nos últimos dois anos, Lucas, a gente já falou disso aqui também tem lá um Instagram que continua sendo muito presente tem uma força também extraordinária então não sei se se fosse esse o desfecho dessa novela toda que novela, né, Lucas, novela mexicana misturada com dorama para ser aquele negócio bem esquisito mesmo intragável é, eu sei que tem gente aí que gosta de dorama, pelo amor de Deus, é intragável aquilo. Aí você mistura a mexicana Maria do Bairro com o Xuntzuli, lá da Coreia do Sul, pelo amor de Deus, vai dar uma mistura escabrosa. Mas se fosse esse um, um, um bizarro desfecho para toda essa novela, qual seria o triste fim do TikTok? Então. É melhor que, sei lá, o ex-CEO da Activision junte lá com o grupo de amigos e compre o TikTok, se é para a rede continuar funcionando. E não dá um baque na economia, como o nosso amigo Lucas falou, que seja esse o desfecho. Então vamos aguardar, né, Lucas? O que o Elon Musk falou não disse nada. Então, como sempre, tudo à base de fontes, opa, não sei, alguém disse, vai sair... Deve sair, porque de fato ele deve ter esse interesse, e não seria a primeira vez, né, Lucas, que o Twitter tenta investir em vídeos. Aí será que vem mesmo? Vamos ver o que, que vem. Então, até agora não temos muita coisa, só as especulações. Mas, de novo, competir, o Lucas, com o YouTube e com a Twitch, né? E acho que a nível de proporção, a Twitch está bem distante do YouTube. Né? Em volume de usuários, mas ainda assim são dois players gigantes. Se o, se o foco é o mercado de vídeos, é, a briga vai ser essa. Agora, se vai ser vídeo curto, não é o que parece, né? porque segundo as fontes aí, a, a cópia é do YouTube. Mas pode ter uma versão do Shorts ali, alguma coisa. Vamos aguardar para ver, o Lucas. Mas o tio Elon não me convence mais quando ele vai entrar em mercados. Já saturados, esse é o ponto, né? A estratégia dele de chamar atenção, fazer todo aquele espetáculo, funciona. Você está em mercados embrionários. Você vai para onde a galera já está brigando mesmo para valer, acho que esquece. Lucas Xavier, teremos mais uma rede de vídeos, o TikTok pode, daqui a alguns meses, se tornar X2 ou vai se tornar Y de repente para não repetir a letra. O que, que pode acontecer, Lucas? É, primeiro eu, eu o que mais me assustou, me assustou não, me chamou a atenção foi criar uma cópia. E hoje no mercado, quando a gente fala de cópia, a gente tem 30 pés atrás. Já começou então, mal, né, Lucas? Isso, quando em qualquer é, Lugar, evento que que a gente queira achar alguma coisa aqui para entregar algum tipo de valor e a gente de alguma forma a gente quer ter um investimento ali em cima disso. É quando a gente fala uma cópia de alguma coisa já fica meio, meio estranho, meio com é, meio assim, e aí tá uma cópia, mas mas. Se é uma cópia já existe, como é como é que você vai atrair o mesmo público? É isso? Então assim é meio estranho assim é óbvio que ele por ter dinheiro ele consegue criar uma cópia, é, mas depois a gente também não, não assim, esses processos e tem algumas coisas que são públicas para algumas empresas, por exemplo, como o Elon Musk, ele externou, mas tem outras coisas que é, alguns tipos de discursos como esse, que ficam internos e que a gente não sabe, às vezes do aumento as, muitas, muito, em muitos contextos de, de contratação de gente e depois de um tempo, uma demissão então, é muitas vezes acontecem, do, não é nem desalinhamento, que é uma coisa que volta e meia eu falo, são projetos Projetos às vezes. É, e aí sim, o projeto está desalinhado, o projeto foi mal pensado, é, projetos que é, dependem de mão de obra, e aí tem uma contratação. Maciça e gigantesca de mão de obra para tocar aquele projeto, e às vezes o projeto não vinga. E aí, de um, um tempo depois, a, gente, a empresa tenta realocar pessoas, mas não consegue. Então, muitas vezes acabam é, depois desligando esse público. Então, às vezes, a gente acha, poxa, a empresa está indo mal, a empresa está indo x, y, z, mas no final das contas, muitas vezes ali é, são para projetos específicos, contratações de projetos específicos, que esses projetos não vingam. E muitas vezes esse, esse, esses projetos têm exatamente essa pegada, não, não tem um entendimento assim de entrega de valor, de diferenciação no mercado, porque isso é importantíssimo, mesmo que essa rede social, em algum momento, ela seja focada ali, de repente, só para empreendedores, só para anunciantes, alguma coisa nessa linha, ainda assim é complexo. E ainda assim não foi dito ao mercado dessa forma, ele se posicionou de outro jeito, então dá a alguns, a deixar uma incerteza no final das contas aqui. Para quem gosta, para os fãs mesmo do, do Elon Musk, e, e assim, aquele pé atrás, né? Do tipo, poxa, ele já fez algumas coisas desnecessárias e, e não tão interessantes para o negócio do X e aí é, ele é, em algum em alguns momentos parecer que é, a equipe dele estava tentando apagar o fogo que ele jogou em, em alguns contextos e isso é ruim no, no fim isso vai descredibilizando o nome dele as empresas que ele representa então assim é uma grande interrogação eu eu não vejo isso com muito potencial de mercado mesmo que seja ali só para só para é, minerar e e cuidar ali do, do ambiente dele, do, daquele ecossistema que, que, que ele já tem ali, do ex e tudo mais, de repente ele quer dar um, dar um, dar um up ali na, nas suas operações, no... mas eu acho que algumas instabilidades que ele já trouxe para o mercado, é, o mercado devolve isso para ele. Olha, você trouxe... Desestabilidade pra gente, a gente também está inseguro com você, com os seus discursos, com as coisas que você promete e tudo mais. E eu acho que Sim. isso é recíproco, e isso e, e assim, é, tanto é que há um, dois anos atrás, se a gente tivesse falando aqui de Elon Musk, a gente estaria falando muito bem dele e, e revolucionário Falando de Tesla, é, né? Exatamente. exatamente. Então, assim, é, como o poder da fala, né? E, e de repente do. do do, do achar, olha, eu sou dono de tudo, então posso falar e fazer o que eu quiser. É, é, assim pode pode trazer uma baixa ali, um momento de baixa e incertezas ali para o um mercado e para uma pessoa com, com, com o significado do, do Elon Musk. É isso, Lucas. Assino embaixo aí de tudo que você falou. Mais uma pra gente acompanhar. Vamos ver se ao longo da semana, de fato, o novo aplicativo vai ser. Anunciado e o que vem por aí, qual, como vai ser o formato, o que de fato vai ter, o que não vai ter. Aguardaremos e você que nos acompanha, semana que vem, traremos as atualizações caso o aplicativo de fato saia. Lucas Xavier, vamos dar uma pausa na regulamentação, vamos falar de inovação em território nacional. Lucas, acho que chegou o momento da gente falar. Tem mais coisa nacional hoje, aguardem. Mas chegou o momento da gente falar de inovação para quebrar também. Hoje o programa também tá só a regulamentação, empresa quebrando, processo na justiça. Vamos vamos agora falar de coisa boa, né, Lucas? Posso puxar a vinheta, meu amigo? Olha, Bruno, é, a, a produção me disse aqui que você pode puxar a vinheta, mas só depois que o pessoal se inscrever aqui no canal, só depois que a galera curtir e comentar, se possível, aqui no nosso vídeo. Você assina embaixo, Bruno? Claro, com toda certeza. Se a produção tá mandando, eu sou um mero operário aqui, o Lucas. <laughs> então, você que está ouvindo e vendo a gente, se inscrevam no canal, curtam esse vídeo e, se possível, compartilhe com outras pessoas, com seu chefe, de repente. Ou, é, de repente, ali pode ser o, o, o assunto ali do dia que você, que você vai estar presencialmente se você trabalhar home office, às vezes o assunto ali de uma daily. Para puxar numa dele. Então, são coisas interessantes, acontecimentos que são, assim, estruturais, às vezes, no mercado, que você pode estar tá trazendo ali no seu ambiente de trabalho, ou mesmo no seu ambiente de família, quem sabe, se você tem uma família que se interessa por essas notícias e tudo mais. Eu, por exemplo, eu puxo, às vezes, assuntos como o que a gente fala aqui com meu, o com meu futuro sogro. Então, são assuntos, assim, super interessantes, super bem-vindos para Legal, fãs hein? Fãs. Legal, hein? Um abraço aí para seu sogro. <laughs> Futuro sogro, mas já é sogro, né? Futuro, já mas sou. já é. Né? Vai oficializar daqui a pouco, mas já é sogro, né? <laughs> Muito bem, Lucas. Roda a vinheta. <laughs> Lucas Xavier é hora do Innovate Br e hoje o senhor fala de uma marca que está novamente em ritmo de expansão apostando aí em, em dialogar melhor com o público mais jovem e apostando nas classes populares eu eu lendo essa nota aqui o lucas eu estava lembrando daquela época da que se falava tanto na expansão da classe C lembra disso as classes médias brasileiras a classe C era o grande expoente, embora nem, próprio, nem os próprios institutos tivessem uma, uma definição muito assertiva, assim, quem era o tal da o pertencente à classe C, cada instituto tratava de uma maneira, mas todo mundo falava sobre isso, né? Então eu estava lembrando disso. O que, que o senhor traz aí, meu amigo Lucas? É, então a gente tem uma uma. Um setor aqui que, de repente, a gente não fala muito aqui no nosso dia a dia, que é o setor de joias. E aqui, por exemplo, aqui em casa, eu tenho... Eu, eu, é, minha mãe e minha irmã, elas compram bastante joias. Então, de repente, eu tenho certa experiência ali é, de ficar na loja esperando, vendo... Quem nunca, né? Então... Ô, Lucas, e vem a esposa aí também, o sogrão que pode estar tá ouvindo. Ó, tem que citar Sim. ela também, que é... jóia para ela também, Lucas. Como não? Ô. Com certeza, tem joia para todo mundo. É, então, a gente está falando especificamente aqui da Romanel. Então, eles estão investindo ali, aqui no, no Brasil especificamente, em outros lugares também, mas especificamente, hoje eles estão investindo aqui no Brasil. Com a Romanel mesmo, inaugurou, na, na última sexta-feira, dia 15 de, de março, uma, no, uma nova loja é, no Shopping Center Norte, lá em São Paulo. Então, ali, o espaço ele faz parte dos planos, dos planos de expansão ali, da empresa para 2024 e pretende abrir 40 novos pontos de vendas. Então, assim é, é um número de ponto de venda assim, relevante. Então, atualmente são 300, 350 unidades. Em todo o território brasileiro, é, com presença também nos Estados Unidos ali, em, em mais 15 países. Então a gente tem uma empresa que trabalha especificamente com pe peças que partem do, do valor, do preço, de 50 reais a 200 reais. É, tem algumas outras peças que podem chegar até mil reais. É, na visão do CEO, é, da Romanel, o Antônio Carlos Martins, a acessibilidade é o ponto forte da sua proposta de valor. E pretende ali vender joias com um preço mais popular. Também, segundo o CEO, um dos focos agora é investir especificamente no público mais jovem. A empresa ali, conta com um time de pesquisa e desenvolvimento bastante atuante ali. E isso é importantíssimo, é uma coisa que, volta e meia, a gente está reforçando aqui, ali que entender o seu público, quanto mais você entender melhor, você consegue oferecer um produto, um serviço, a ele entender esse público é importantíssimo ali para o desenvolvimento da empresa abre aspas o que, que o, o que o seu disse é, temos um time de pesquisa e desenvolvimento que trabalha o tempo todo entendendo o que acontece pelo mundo e ao mesmo tempo fazendo as, as adaptações ali para o Brasil é para que a gente possa compreender o que melhor se encaixa aqui Fecha aspas. Então a gente tem esse processo que é um MVP no final das contas: um entendimento, uma validação, uma pequena entrega para um público e um feedback em cima disso, e depois expandir ali o que o está que dando certo e o que não está. É um mercado muito bom, é um mercado de joias, e é um mercado que, que com toda certeza, a gente também fala de, ali, de influenciadores digitais, quando a gente fala de público jovem. E TikTok, né? Já que a gente tava falando isso ainda há pouco. Né? Pois é. TikTok, live commerce também. Sim. Então, total, são, são total. possibilidades muito grandes de, de um mercado que é bem rico, de um mercado que, que não, no meu ponto de vista, não foi explorado da, da devida forma, como deve ser. Ô, Lucas, o que eu acho bem interessante esses negócios que pegam ali? O Brasil sempre teve um gap né? entre o mercado. De alto padrão e o um mercado extremamente popular, que era muito ali escancarado, de baixo padrão. E algumas marcas se consolidaram, justamente criando alternativas que, óbvio, não, não tentam competir com o mercado de alto padrão, mas tentam oferecer o que eu chamaria assim, de alternativas dignas para o um mercado de médio padrão. Se a gente pensar, por exemplo, Cacau Show, que a gente falou. Há algumas semanas atrás, da, dos planos de, de experiência e de, de negócios de experiência da Cacau Show, lembra que nós falamos sobre isso? A Cacau Show cresceu basicamente nesse vácuo, porque de um lado você tinha um chocolate mais de alto padrão, mais artesanais, mais premium, e você tinha um vácuo ali, você caía direto no varejão, né, de comprar bombom no supermercado. Você tinha um espaço ali de uma galera que. Pode ser ali, tanto das classes. C e D, mas também de uma classe B que quer uma coisa um pouco melhor, mais sofisticada, algo para presentear, mas que não está, ou não tem a disponibilidade financeira, ou não quer mesmo pagar por aquela marca de alto padrão. Então você cria uma, uma categoria média ali que tem um, um, uma margem de lucro melhor, mas também tem um bom volume de vendas. Esse é o, né, você está na categoria de alto padrão, volume de vendas menor, margem muito maior. Você está lá no, no, no varejão, você está com volume de vendas muito maior, compensação à margem insignificante. E você chega nessa categoria média. E acho que tem muito a ver com essa expansão. Do poder de compra das classes médias aqui no Brasil, se você pegar né, o que a gente viveu a partir do plano real e depois, meados dos anos 2000 ali, até 2010, 2012, dali em diante a coisa começou a azedar, começou a ficar meio esquisito de novo. Mas ainda assim, né? se compara. Então, não tem como comparar o que aconteceu nos anos 80, Lucas. O que aconteceu nos anos 80 de hiperinflação, com todos os problemas que a gente teve, né? A gente não tem como comparar, porque o cenário era muito pior. Mas você teve um, um, um poder maior. Foi, foi aí que a galera começou a experimentar é, produtos mais sofisticados. Lembra que tinha aquele fenômeno que a galera já de gourmetização? Que era isso, né? A galera com um pouco mais de grana disponível indo pro, e, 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 e com isso também criando uma demanda ali para produtos um pouco mais sofisticados, mas não necessariamente um produto que fosse um produto super premium, de altíssimo padrão e de muito valor agregado. E, e isso, inclusive, acho que conversa com o último ponto da nossa pauta de hoje, que é Subway, que a gente vai falar daqui a pouco, porque aí também teve a galera que destrambelhou e, sabe? E aí o trem saiu do controle e, e é um pouco, me parece, né? Um pouco do que aconteceu, mas a gente vai chegar lá. Então, sucesso, o Lucas, para Romanel. E seu plano de expansão é legal, né? Quando ele fala, né? o link tem também, a entrevista que ele deu para a revista Veja. É legal quando ele fala desse time né, de, de inovação, ele pesquisa e desenvolvimento, que fica de olho nessas tendências e tenta trazer o que está de mais atualizado mais atual, mais up to date, né? como é o nome do nosso programa, para o mercado nacional. Muito bacana a iniciativa. Parabéns a Romanel. Lucas Xavier, mais um Innovate BR para conta. Lucas, muito bom, a gente sempre prestigiando aqui os inovadores e empreendedores nacionais. Agora, Lucas, não tem jeito, temos que falar mais uma vez de regulamentação, Lucas. E dessa vez a coisa passou de todos os limites, o Lucas. O pessoal vão haver protestos em todo o mundo, porque os sites de conteúdo adulto também estão sendo regulados, ô Lucas. E aí tem o seguinte: ó, olha só, gente. Porno Hub e outros sites adultos processam a União Europeia pelo Digital Service. Service. Act. A gente falou aqui na semana passada do Digital Markets Act, que estava entrando em vigor, mas a gente comentou que tem esse, esse outro, essa outra legislação que é complementar, que é o Digital Service Act, que fala ali sobre questões de privacidade, de segurança da informação, de quem acessa o quê. E aí isso estaria exigindo que houvesse uma verificação de idade pelo que eu entendi aqui da reportagem, inclusive Lucas, com é, envio de documentos para impedir que menores de idade acessem tais plataformas. E na visão do Pornohub e de outros de outras plataformas aqui, o Xvideos e o Stripchat. Esse eu nunca nem tinha ouvido falar. Meu amigo que estão entrando na justiça porque eles alegam não se enquadrar porque ali o Digital Service Act e da mesma forma que o Digital Market sex estabelece ali alguns parâmetros para identificar quem são esses grandes gatekeepers, como a gente falou na semana passada. E tem uma questão de número de usuários, ativos, de volume de acesso, enfim. Então eles entraram na justiça alegando que eles não não se enquadram nessa, <laughs> é, nessa categoria, mas ainda assim eles estariam sendo obrigados a. A criar esse filtro, e que, óbvio, vai fazer com que eles percam e muito em volume de acessos, e aí, por isso, a, a, a discussão agora vai parar na justiça, se eles vão ser enquadrados como esses gatekeepers ou não. Então, meu amigo Lucas, aí ó, a, a, a regulação agora do digital tá pegando todo mundo, até quem achava que não tinha nada a ver com isso, o Lucas, tá? Sendo pego também né, com essas novas legislações. E tem uma outra aqui que eu não, não detalhei aqui na na pauta, mas em alguns estados norte-americanos, o, o Porno Hub também está saindo do ar por conta de legislações semelhantes que passaram. No caso, eu estou falando do Texas, tem matéria aqui que saiu na Forbes essa semana falando que o site e seu aplicativo, enfim, estão saindo do ar nesse estado justamente pela nova legislação, não é exatamente a mesma coisa que o Digital Service Act, mas que exige ali também um critério maior na hora de uh, pedir uma identificação por faixa etária. E aí tem um negócio interessante, o Lucas, e aí não é só falando da indústria pornô, né, indústria de conteúdo adulto, que é uma indústria Bilionária também, mas uh, eu gravei um review há três, quatro semanas atrás falando das plataformas sociais quando teve aquela questão que, que os CEOs foram chamados lá no Congresso por conta da, da lei de proteção aos menores de idade que está em, em, em vigor lá nos Estados Unidos e eu fiz uma análise de por que era tão importante para essas plataformas não criar filtros. Porque hoje qualquer uma dessas plataformas tem filtro ali por idade. Plataformas sociais, que eu não estou falando gente, da pornografia agora, eu tô falando das plataformas sociais: Facebook, TikTok, Instagram, blá, blá, blá. Mas Na prática, o que acontece? Todo mundo se identifica como maior de idade. Né? Não, não é o, meu, o seu caso, mas a gente sabe que. E aí eu fiz, peguei esses números, tá lá, vou deixar o link aqui do, do episódio na descrição. Para a maioria dessas plataformas, entre 40 45%, em alguns casos, até quase 50%, Lucas, do público ativo mensal ali são menores de idade. Só que fica um, um número camuflado, porque, por óbvio, eles não se identificam como tal, mas eles são uma maioria esmagadora ali. Menores de idade, e o público jovem adulto, que vai ali, acho que até os 25 anos, 25%, 26 anos, por aí. E aí, óbvio que quando se fala, não, tem que criar uma restrição para criança acessar o TikTok ou o Instagram. Nossa, todo mundo pira, porque a gente até comentou esse fato aqui num outro Up to Date que vira uma questão publicitária. Né? O meu filho está aqui assistindo YouTube e ele é impactado por comerciais de carro, por empresas financeiras, por é, modalidades de investimento, por seguradoras, por uma porção de coisa que não tem nada a ver com criança. Que... E por que, que eles fazem isso? Porque eles precisam entregar volume, números, para os anunciantes. Fala assim, Lucas, você que está gastando dinheiro aqui comigo, olha aqui ó, quantas vezes eu, eu exibi seu anúncio. Mas quantas vezes, ô, Lucas, eu te pergunto, esses anunciantes não estão sendo exibidos para públicos indevidos? E eu falei isso outro dia também. Ah, não, mas é que o algoritmo sabe que tem adulto assistindo, sabe nada. Essas crianças assistem tudo sozinhas. Lucas. <laughs> Numa realidade que pai e mãe, a maioria das vezes, trabalha. Então, o algoritmo não sabe que tem um pai ali assistindo. Ele pode até pressupor. Mas, na verdade, eles querem o público infantil porque o público infantil dá volume. Não estou dizendo que esse é o caso da pornografia. Até porque eu acho que eles não necessariamente monetizam com anúncios. Não sei se o esquema de monetização é exatamente esse ou se eles vendem assinatura. Né? Me parece que é o modelo, pode ser outro. Mas a regulamentação tá pegando, Lucas. Todo mundo, e aí agora tem essa briga aí na União Europeia dessas três plataformas: Xvideos, o Porno Hub e o Stripchat, que alegam não serem, não não, não deverem, não, não poderem estar enquadrados nessa mesma categoria que a nova legislação da União Europeia está pressupondo. Portanto, vamos ver aí mais uma briga na justiça, mas. Eu acho que, que a coisa agora vai caminhar muito por aí, né, Lucas? E isso tem a ver com todas essas questões, essas discussões que a gente tem sobre privacidade. De, e, e, mais uma vez, reforçando: não é. Eu acho que é, foi curioso, curiosa a notícia, né, do, do site de conteúdo adulto entrarem nessa seara também, mas é, é algo que até, de certa maneira, era inevitável. Que isso aconteceria, porque se eu estou exigindo que o TikTok tenha uma verificação de idade, no porno Hub eu não vou exigir, né? não faz muito sentido, né, Lucas? Se tivesse que deixar de exigir de alguém, seria numa outra plataforma e não numa plataforma onde aquilo ali seria uma questão é, inegociável, que é o caso dos, das plataformas de conteúdo adulto. Lucas Xavier, é. Protestos por toda a União Europeia. Se o Porno Hub sair do ar, Lucas, é brincadeira, né? Uma briga e mais uma briga. E também falando de regulamentação, então, como eu disse, está sobrando para todo mundo, Lucas. Ninguém tá escapando da nova legislação. Exatamente, então a gente precisa primeiro entender por que, que eles não querem se encaixar nisso. É, qual o argumento que, que eles estão trazendo ali para o governo enfim tudo mais é, eu acho que, que assim a, é difícil porque se eu não me engano um mercado pornográfico mesmo sexual ali é só, só de, de transição de dados assim simultaneamente movimenta muita coisa, é um dos que mais movimentam, então assim, é o tanto que iria diminuir ali para o público-alvo ali é, pode ser significativo. É, por outro lado, é, eu acho interessante também, até para proteger ali é, as crianças que, que hoje, é, hoje é muito fácil, muito acessível. Eu acho que, que assim. Tem alguns ganhos, mas também tem, tem algumas perdas a, a nível de negócio. É, eu sei que é um, dos, é um dos setores que mais investem em realidade aumentada e realidade virtual. Alguma sim, coisa assim. sim é um eles que, investem é, bastante né, em tecnologia. Exatamente. Então. É como esses mercados vão andar, como esse, essa, esse braço do negócio vai andar, se agora a gente tem isso, então agora vamos dar um passo atrás, resolver isso, ver o que faz sentido e ver se esse, o público que vai continuar com a gente vai ser o mesmo público que vai continuar ali e vai estar disponível para investir nisso. Então tem essas variáveis e, e mas e de novo reforçando a questão ali de, de proteger quem é menor de idade nesse sentido ali é de porque, assim, é, é todo um fluxo, todo um processo que acontece na cabeça de quem é mais novo, de quem acessa isso muito cedo. Então, tem, tem, tem muitas questões em cima, nesse, é, em cima desse contexto. Mas tem esses dois lados que a gente não, não pode perder de vista também. Ô Lucas, concordo 100% com você. Agora tem um negócio interessante, você falou desse investimento que essa indústria faz em tecnologia, e não sei quem foi que me falou, mas parece que eu acho que é o próprio Porno que faz essa análise de dados, que você falou, né, O volume de dados que eles processam ali é gigantesco, e diz que eles têm um, um, um setor específico para fazer relatórios. Eu, eu não sei se é exatamente o porno mas alguém me falou isso que são relatórios assim de análise de comportamento consumidor que são incríveis, maravilhosos de tanto que eles têm de dados ali de informação detalhado, né? Exato, é. Exatamente. Então você vê que de fato eles têm esse braço, eles têm esse braço tecnológico. Vamos acompanhar porque realmente eu acho que se tem que ter segurança da informação e segurança de acesso, tem que passar por esses camaradas. Não tem como. Lucas Xavier, para gente encerrar, Lucas, que como de costume ele está estourando aqui o horário. Tem isso aqui, ó, notícia nacional, mas dessa vez não, muita, ino, não muito inovadora. né? Subway entra com pedido de recuperação judicial. Dívida é de 482 milhões. Problemas, Lucas? De uma, na verdade, não da rede em si, mas de uma operação, me parece. Vamos aqui para a matéria. Depois de iniciar o processo de recuperação judicial para a operação da Starbucks no Brasil, a South Rock Capital, operadora também do Subway no país, entrou com um pedido de proteção referente às dívidas da rede de restaurantes que passam de 482 milhões. A South Rock Foods S.A., grupo norte-americano que controla o Subway no Brasil, teve seu pedido de recuperação judicial aceito pela justiça em dezembro de 2023, aí no caso referente a Starbucks, e agora estão estendendo esse pedido também ao Subway no novo documento apresentado à justiça, a Soft Rock afirma que um pequeno grupo de credores entendeu por bem interromper as produtivas e amigáveis negociações e conversas. Eu imagino quão amigáveis estavam sendo 482 milhões em dívidas, muito amigável. A conversa a justiça de São Paulo aceitou em 12 de dezembro o pedido de recuperação referente à operação do Starbucks. É, no caso do Starbucks, a dívida reportada era de 1,8 bilhão. Na ocasião, a empresa afirmou que suas operações foram prejudicadas, entre outros pontos, pela alta instabilidade no país, pela volatilidade da taxa de juros e pelas constantes variações cambiais. Depois que o pedido é aceito, a empresa tem 60 dias para apresentar o plano de recuperação e as execuções contra ela são suspensas por. 180 dias, as execuções são as cobranças de dívidas. Vou ler aqui, Lucas, rapidinho a nota. Na íntegra, a Softrock esclarece que nesta semana deu início ao processo de recuperação judicial do grupo de CNPJs, que até recentemente era responsável pela gestão das franquias Subway no Brasil, devido a, entre outras circunstâncias, o cancelamento da sua licença de operação. Cabe esclarecer ainda que sua atividade enquanto gestora das franquias não se confunde com aquela exercida pelos franqueados da marca e operadores de lojas não abrangidos pelo processo. Portanto, os franqueados seguem, a princípio, sua vida ali normal. A Subway tem mais de 39 mil unidades em todo o mundo. No Brasil, são cerca de 1.600 unidades, o Lucas. E aí eu até. Citei ainda há pouco, que acho que isso tinha uma correlação com esse processo de expansão. A título de comparação, eu fui no site do McDonald's, lá está o link aqui também na descrição, para pegar os números. Então, o Brasil todo tinha, tem cerca de 1.600 unidades da Subway. Na América Latina toda tem 2.200 McDonald's, ô Lucas. Na América Latina toda tem 2.200 McDonald's. Ok? No Brasil são cerca de 1020 restaurantes, mais de 75 McCafés e 2010 Dessert Centers. São aqueles aqueles quiosques, né, para a pessoa pegar um sorvete, uma casquinha e por aí vai. Então, eu te pergunto, Lucas, o quanto essa expansão foi desordenada? Porque Subway tá longe de ser o um McDonald's gosto muito da rede, sim. A é. proposta é bacana, mas tá longe de ser o um McDonald's. Aqui, e acho que no resto do mundo também. Não acredito que tenha um mercado aí fora onde a Subway seja mais relevante que o McDonald's. E aí você tem um processo de expansão desordenado, que isso já dava para ver desde aquela época. A gente falou aí da época de 2010, né? Brasil expansão, classe C. E eu lembro, Lucas, lembro. De comentar isso com uma turma de MBA, porque eu ia de metrô para dar aula e passava num lugar que no Rio de Janeiro, você sabe, alguns lugares são. É, parece uma praça de guerra, de tão esquisito que o negócio é. E tinha subway ali. Eles já começaram a abrir subway em todos os pontos possíveis. Então, não é possível que no Brasil apenas você tenha o subway quase que o dobro de unidades que o McDonald's tem. E quase batendo o que o McDonald's tem como todo na América Latina. Gente, tudo isso aqui é especulação, porque nem eu, nem o Lucas, a gente estava lá dentro da empresa, né, Lucas? Então a gente não sabe de fato o que aconteceu. Mas me estranha que já há mais de 10 anos eu, eu citava isso para as turmas quando ia dar aula no MBA. E aí agora olhando para esses números e comparando, né, eu fiz questão de pegar com a principal rede de fast food que a gente tem no mundo hoje, que é o McDonald's, para comparar. Em número de unidades. E aí, o camarada vem dizer né, que. Ah, tá. É, a, a, o mercado está muito. Como é que eles falaram aqui? O mercado está muito volátil, constantes variações cambiais, instabilidade no país. Instabilidade ah, no país. Desculpa, no Brasil é instável, acho que não era instável antes de 1500. o <laughs> <Ô> Lucas. <laughs> é difícil ter um período. Você teve estabilidade aqui? Quando? A gente não tem paz aqui nesse lugar. De verdade, Lucas. A gente não tem paz. Não tem um minuto de paz aqui, então não teve, não teve estabilidade. Se teve estabilidade até por alguns meses e acaba a estabilidade daqui a pouco. Então, assim, é... me parece que a expansão foi um pouco desordenada. Aí eu peguei uma matéria que achei uma matéria da CNN, ô Lucas, do início de 2022. Olha aqui. No caso, é... a Soft Rock tinha acabado de assumir a franquia de Subway no Brasil. Então, tem aqui, ó, uh, no caso, o dono da Soft Rock, é o americano Ken Pope, que assumiu ali o comando do Subway. Ele promete aqui uma expansão. Isso, início de 2022. Você vê que eu tô falando de dois anos atrás. Trecho aqui da matéria publicada pela CNN Brasil. Agora, franqueador master da companhia no país... Pope, Ken Pope, né, que é o dono da Solf Rock, vê espaço para mais inaugurações. Quer dizer, o um negócio que já estava meio inchado, e ele ainda via espaço para mais inaugurações. Com lojas mais próximas umas das outras. Lucas, qual foi a aula sobre gestão de praça e de franquias que, que a gente está perdendo aqui? Jura, com lojas mais próximas umas das outras, o negócio que já está inchado, matéria da CNN. Tá o link aí na descrição, pessoal. Além de colocar o pé no acelerador, ele também quer criar novos formatos de loja. Beleza, até aí, tudo bem. É o primeiro contrato do tipo que a Subway fecha na América Latina. Aí, própria matéria. O Subway, porém, pode passar por um momento difícil. Fundador da Food Consulting, o consultor Sérgio Molinari, lembra que a empresa passou por um período de enxugamento de operações no país. Olha aí, Lucas. Cerca de 500 unidades já tinham sido fechadas, ou seja, o subway passava de 2 mil unidades no Brasil, Lucas, porque 500 já tinham sido fechadas. Acredito que as lojas que fecharam já estavam no fio da navalha ou com sobreposição, diz o especialista. Apesar dos números do setor estarem melhorando, com o arrefe arrefecimento da pandemia, 38% dos bares e restaurantes operam com operaram com prejuízo em fevereiro. Fevereiro de 2022, segundo a Associação Brasileira de Bares e Restaurantes A Brasel, entidade que reúne o setor. Ô Lucas! Então, se assim, o problema já existia, o camarada assume a companhia, assume como franquea, uh, franqueador master e bota o pé no acelerador de novo, Lucas. Então, é o que é tentar fazer alavancagem com o varejo de serviços de, de, de fast food? Com rede de lanchonete, dá para fazer alavancagem, especulação financeira nesse nível, com, com cadeias físicas de lanchonete? Eu não estou falando de um aplicativo, né? eu não estou falando de um, um modelo de inteligência artificial. Replicar uma nova loja é uma nova estrutura de custo que se replica. E o camarada, vindo de um histórico que já tinha fechado 500 lojas, 500 unidades. A declaração dele: não, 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 vamos botar o pé no acelerador. Um ano depois, <laughs> Lucas, estamos eu e você aqui falando de uma dívida de mais de 480 milhões de reais. Lucas Xavier, de novo, né? A gente não tem como saber de fato o que aconteceu, mas acho que existem indicadores aí, não, Lucas? De que o trem saiu dos trilhos, não? Há muito tempo, há muito tempo, isso não, não, não acontece agora. Americanas também estava nesse contexto, hoje é, já já mudou, aqui, né? Falamos muito, então ele é um dos, se eu não me engano, foi o último, é, o último episódio ali do, do, do ano que nós falamos ali sobre uma, uma promessa de Natal, alguma coisa nesse sentido, ali, um presente de Natal, de repente, para lojas americanas, que seria justamente passar por esse. É, passar por esse processo e assim, é, nesse novo contexto, porque tem a questão praças, é, lugares mais, mais próximos poxa, isso daí aconte, a, acontece com McDonald's, que às vezes tem um lugar mais robusto, num no, no mesmo shopping center e tem em vários lugares, vários é, micro espaços ali, que eles vendem sorvete por exemplo pô interessante, mas como é que vai ser isso? Será que eles vão bater de frente com quem? Porque eles ainda precisam comprovar a qualidade do produto que eles vão vender nesses, nesses, nesses pequenos lugares ali, é, nesses é, espaços que podem ser complementares a espaços maiores. Então, eles precisam validar isso validar se o público vai comprar. É, e aí também é a possibilidade, de repente, de eles quererem mais franqueados ali. Pessoa é também uma forma de, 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 de adquirir de alavancar, ali. né? É. é alavancar exatamente, uma forma de repente mais barata ali, porque eu tenho um espaço menor que entrega poucas coisas, é, menos coisas do que uma loja maior, então eu posso eu posso fazer isso. E, e assim, o mercado de franquias hoje aqui no Brasil é um mercado muito bom, é um mercado que favorece ali o pequeno empreendedor, quem está querendo iniciar e tudo mais. Para aparecer agora com, com essa dívida enorme, é, veio dessa forma para a mídia, é dívida to, to, todo mundo tem, mas assim, que veio dessa forma di... para a mídia, então gera uma instabilidade do mercado com o subway dos franqueados. Já, hoje, já os franqueados com o subway também, mesmo não tendo é, uma. uma... Uma interferência direta, e dois futuros compradores ali da, da franquia também. É, claro. Novo modelo, pô, será que o que, que, que eu compro? Eu compro um, um modelo de loja maior ou esse novo modelo? Mas quem já, quem já validou? Deu certo com quem? Então precisam ter as primeiras pessoas para dar certo nesse novo modelo. e Ou não, também pode acontecer de não dar não dá certo, é, e aí. Mais um erro ali de, de gerenciamento, de, de planejamento e de estratégia nesse sentido. É, e na época eu não acompanhei a questão do Starbucks, mas será que não foi também o mesmo problema? Uma expansão desordenada, sendo que é, se replicar uma loja do Starbucks, o investimento é muito maior. Não dá para fazer uma lojinha, uma nanoloja do Starbucks, né? Ou é aquela loja, ou não é. E aí a dívida também né, passa da casa de bilhão mais. Enfim. Lucas, complicado. Vamos acompanhar. A gente deseja aí que a coisa se estabilize para não prejudicar os franqueados, as pessoas que apostaram suas fichas ali, colocaram dinheiro, fizeram investimento. Mas parece que foi um erro aí estratégico, é claro, de novo, né? A gente não estava lá dentro da empresa, não sabemos, a gente fala a partir das notícias, mas. Conectando uma coisa a outra e conectando os números, e da minha própria percepção, da nossa própria percepção, de que já havia, de repente, uma expansão um pouco, num ritmo um pouco maior do que o mercado comportaria, mesmo naquela época que tinha a da classe C, todo mundo consumindo mais, e o camarada passa alguns anos, ele vem, e aparentemente. O discurso dele foi o que ele disse e a CNN Brasil, né? Vamos acelerar, e acelerou acelerou mesmo, ou acelerou em direção ao precipício, que me parece. Meu amigo Lucas Xavier, desejamos todo sucesso a Subway, acompanharemos daqui. Chegamos ao final de mais uma edição do nosso Up to Date. Quero te agradecer, Lucas, por mais essa participação aqui com a gente. Obrigado, Bruno. Eu que agradeço. É sempre um privilégio, um prazer inenarrável estar aqui conversando com você, falando com o nosso público ali do outro lado. De novo, peço para o pessoal se inscrever, compartilhar essa live com, com algumas pessoas que você acha interessante e, e curtir também, porque é muito importante para a gente. Vocês não entendem e não tem noção de como é gratificante a gente ver que as coisas estão andando e estão crescendo. Com certeza, meu amigo. Obrigado mais uma vez pela sua participação e obrigado a você que está nos ouvindo ou está nos assistindo. Aqui no Up to Date, nós trazemos as principais notícias da semana do mundo do marketing, dos negócios, da tecnologia e da inovação. Voltamos no próximo final de semana. Até lá.